Às vezes joga normal, tranquilo. Eu jogo normal, tranquilo. Troca! Que Ricardo! Oh.
Posso? Chave, tudo, tudo. Chave. Chave. Não, sabe que tem só uma aposta com ele. Já pensei que ele ia marcar hoje. Desculpa, ok, tem razão, está toda a razão. Não, desculpa lá, nem os juniores estão sempre aqui, neste campo. Os juniores estão sempre aqui neste campo. Não, tem tempo. Sintético? Sim. Estava a perguntar se os juniores estão aqui. Ou no sintético. Eu sei que tem um sintético. Thank you.
Thank you.
Come on!
ganha tudo. Tranquilo. Eu vou fazer tal CD e tal. Não consigo garantir que eu não tenho.
segundo, então. Tá bem? Ficamos assim. Sou moreno alberto. Eu estou a trabalhar muitas vezes a partir de casa, digamos assim, a fazer todas as coisas para eles, que eles necessitam. Exatamente. Thank you.
Era meu cubinho.
Come on, man.
puto. Foda-se.